defesa para sair da guarda. O inimigo te puxou para a guarda e te prendeu no chão. Lembrando que para parar, nossa última opção é o combate da sombra. Você pode tirar alguns inimigos. Então, se o inimigo te prendeu pela cintura, um pouco de luta agarrada em sala. Então, primeira coisa, o seu quadril tem que estar para trás da linha do joelho, para ele não te raspar. Eu preciso sair daqui o mais rápido possível. Então, base, guarda alto. Eu vou ameaçar o soco no rosto sem projetar o corpo à frente, para que ele não libere. Simultaneamente, eu vou bater assim no testículo, que ele não espera um soco no testículo. Simultâneo, testículo largando. Testículo largando. Testículo largando, abro a guarda dele. Testículo. Isso, você sai de lado, chupa o rosto. Thank you.